Oi, filhinha. Meu amor, gotosa. Eu tô gravando pra te mostrar como é que é este pão aqui. Tá levando muito. Resolvi gravar pra mostrar pra você. Neve. Chegando aqui. Uma batalha. Eu vim de volta para te passar uma tela junto aí. Aqui agora vou mandar uma grana pro Brasil. Pagar as contas. Filho, cacete. Como hoje, tô indo pra Malmo, na terra da Dinamarca, amanhã. Tava o World Games lá do Esporte Jiu-Jitsu. Apresentação curiola aqui. Tá nevando muito. Bom, é isso, filha. Te amo, tá? Tô com Deus aí. Beijo. Valeu, Mia. Te amo, meu amor. Beijo. Do it.